indo nacional executado. Vamos para as confirmações dos times titulares que começam a porfia em Joinville. Vamos lá. O Jack Crona de William, goleiraço. Um dos selecionáveis do mês de maio aqui na seleção da LNF. William no gol. Machado é o fixo. Evandro, reforço para a temporada. Experiente Xuxa nas alas. E o Dieguinho vai lá circular a sua arte com a camisa 89. Joga muita bola o camisa 89 do Joinville. Do outro lado, o time do Cascavel. Time competitivo, bem no campeonato. Deivão é o goleiro número 92. Rafinha é o fixo. Humberto numa ala. Alexandre Pintinho na outra. Rony é o comandante de ataque, como diriam os narradores mais antigos. É o pivôzão do Cassiano Klein. Lá na frente. Ameaçou reclamar, ali de que foi talvez seguro pelo Evandro, né? Parece pelo Evandro, não, pelo Zequinha. Olha o William! Gol! do Cascavel, um chute do Zequinha do meio da rua, ele aceitou o cabeceio 12 minutos, a ligação direta com o goleiro, olha só, era o Zequinha mesmo, um toque de leve, o William aceitou, se enrolou com a bola uma infelicidade, asperteza esperteza me parece na verdade do Gustavinho, né? A gente vai confirmar na repetição, ele toca entre as pernas do William vai para dentro da caçapa do Joinville Faltando 12, 12 minutos para o final do primeiro tempo Aberta a lata do Jack Crona Em casa Gol do Cascavel Gol da Serpente Gustavinho Ganhou caiu o caiu um lateral Carlão Na frente De frente Olha o gol Golaço Gol com absoluta categoria e talento do Rony a frieza de quem sabe onde está a rede chega na frente, nas costas do Renatinho na cara do William mira o ângulo, cavadinha certeira milimétrica de compasso no ângulo, no fundo do gol, que enjoado Rony, enjoado camisa 7 do Cascavel 2 a 0, com Quintes de crueldade, Sandrinho Falseta. Encara a marcação, entrega no Rony, recebe de volta. Machado de novo para a esquerda. Pisa na bola, procura o um espaço. Jack de novo com o Dieguinho de lá por dentro. Evandro bate! Golaço! Gol do Jack Crona! Futsal coletivo. Pit, pit, pop, pit, pop, pop, pó! Piti, pó, pó, pó. Evandro recebe de frente para a área, gira e manda pelo alto, inapelável. A bola passou pelos quatro caras de linha do Jack Crona. Evandro caído, bate forte. Jogo de nível internacional na LNF 2021. Evandro, Evandro diminui. Dois para o Cascavel, um para o Jack. Sirva-se de golaços na nossa prateleira, Sandrinho Falseta. Ah, hoje outro belo gol, né? Um golaço agora do Evandro, mas. Metade praticamente do segundo tempo, Juinvina em busca do empate. Partiu Caio. Passou, pisou. Dieguinho, golaço! Gol! Do Jeque! Um outro golaço deste cracaço de bola. No ângulo de novo. Que chute foi esse que foi um arraso, perna direita, pé direito chapado no ângulo, na gaveta onde a coruja dorme, Dieguinho, que aula cria, dois para o Jack, dois para o Cascavel, que é isso Sandrinho! E eu falava aqui né Eduardo, que o Joinville trabalha muito bem essas bolas paradas, faz a defesa, o Cascavel penteia o Rony, vai pedalando levou para chegar, para bater pro gol na trave salva-se o Joinville, bola batida gol do Cascavel chegou notificação no seu telefone é gol do Rony Gol do Cascavel e Joinville! Faltando seis minutos num contra-ataque, depois de uma bola tirada em cima da linha que vai na trave, e veja de novo a bola rolada do chute cruzado. Carlão, caído, sentado, esperando o torpedo. Rony, na área, manda pro fundo no gol. Pintou notificação no seu telefone? É gol do Rony! Três para o Cascavel! Dois para o Jeque Sandrinho. Evandro vai sozinho, perdeu. É o gol para tentar fechar o jogo. Carlão é com você para o meio. Rony bateu no goleiro, voltou. Carlão, caçapa! Gol! Da serpente doutrinadora de Joinville. Carlão, Carlão de plantão, pé esquerdo o fundo do gol, faltando seis minutos com um a menos, o Cascavel se impõe na casa do adversário, se impõe contra o poderio do adversário, revira, vira, revira, resiliente, no momento mais difícil, reage, marca dois gols, Carlão de plantão, quatro para o Cascavel, dois para a Joinville, Quero ver, professor. Fala, Daniel. Do jeito que o jogo tá, me parece que o Cassiano Pai vai ficar com três até o final. <laughs> não vai repor ninguém, não. Deixa assim. Olá, lá. Ó oh, o Rony. Ó oh, o Rony. Ó oh, o Rony. Pintou notificação no seu telefone. É golaço do Rony. É pintura do Rony. É um espetáculo do Rony. É um recital do Rony. jogadora Cavel que faz um gol de placa, fenomenal de frieza, categoria: talento e capacidade. Bota um lençolzinho para o William, tá com frio, William come em lençol, mete a bola por cima o Rony, sai pro abraço, pra fazer outro golaço no jogo dos gols bonitos, jogo emblemático da LNF 2021 jogo pra botar no DVD pra botar no Youtube, pra dar aula lateral bola de novo, mais, mais, bola de novo pro Joinville, vem o William, bate caçapa gol Joinville no zero do cronômetro. Precisa ver se era válido esse gol, se já não tinha zerado. Ele deu, confirmação do gol. Gol do William. O quarto gol para fechar o placar, para compensar a falha dele também no primeiro tempo. Termina um jogo muito especial. Um jogo de nove gols. De pelo menos quatro golaços desses nove gols. Aliás, desses oito gols. Espetacular partida em Joinville na quadra do SESC para a gente guardar na memória, no coração, na retina, para aquilo que de melhor o nosso futsal é capaz de produzir.